O tema do vídeo de hoje é... Combos com a skin... cardíaca. Eu sou o Fred Floyd. Eu sou o Anônimo. Solta a vinheta, editor. Deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sino. Na moral, use o code Pai do Fred na loja. Esse pote. Que skin top, hein, Anônimo? Top demais, Fred. Ela tem um ou dois estilos? Dois, Anônimo. Olha que louco esse segundo estilo. Parece médica, não parece? Parece. Curti, hein, Fredão? Também. Você vai fazer combo com um ou com o segundo estilo? Com o primeiro estilo. Bora que bora pro combo? Bora, Anônimo. Começando pelas mochilas, temos Burnout Preparativos. Top esse estilo, hein, Fred? Top, hein, Anônimo? Curti. Também temos o Brasão do Dragão no seu estilo preto. Cavaleiros do Forte, ó. Ficou top, hein? Show. Também temos Escudo Rubro. Top. Mochila do Assassino. John Wick. Esferas do Poder. The Gravity. Mimir. Quebra Juramento. Cabouça, tanto no seu estilo sombra ou no seu estilo padrão. Pavio curto, Fredão. Boluda, ou no seu estilo padrão. Lisas e listradas. Ou no seu estilo corrupção. Show. Aljava de caça. Revolta dos sobreviventes. Katanas do Deadpool. Não preciso falar nada, né? Espada do Andarilho do Dia. Blade. Capa do Thor. Top. Pacote de bigodes, tanto no seu estilo preto. Catacina. Ou no seu estilo vermelho. Top, Fred. Pacto espiritual no seu estilo primeiro. O espírito da vingança. Rodinhas sinistras no seu estilo flamejante. Saqueadores, patinadores. Skateboard. Top, hein? Gata ornamentada. Gotham City. Mortalha de batalha vulcânica. Envolta em fogo, ó. Kit de salto de mech infusão. Resgate dos laboratórios Y. Antídoto no seu estilo vermelho. Medicina do mal. E alce no seu estilo sombrio. Nocaute técnico, Fred. Eu curti. Eu também. Qual que você vai escolher? Eu vou, Anônimo, de escudo rubro. Sério? Eu curti. Anônimo. Quais são as picaretas? De picaretas temos Bastão da Arlequina. Good Night. Temos Machado Leviatã. Quebra Juramento. Correntes do Fogo Infernal. Motoqueiro Fantasma. Faca de Combate. Sem palavras. Machado Doce. Top. Pulso Fantasmagórico, tanto no todo preto ou no preto com vermelho. Show. Não importa se você prefere Lâmina Cósmica, Fogo Valente ou Aura do Herói. Top, Fred. Penetras. Estilo realçado. Lâminas Confiantes. Glória Eterna. Lâmina Venenosa. Ferroada. Ó. Guerras da quê? Nulidade. Top, hein, Fred. Ceifadora. Mas você não tem nem o que falar, né? Né? Aço Sombra. Sombra Solitária, ó. Vareta Estelar. Não tem nem o que falar, né, Fred? Visão. Olhar Sem Fim. Golfareta. Show demais essa picareta. E Quebra-Gelo. Top. Qual você vai escolher, Fred? Eu vou de Pulso Fantasmagórico no preto com vermelho. Top, eu curti. De Glider temos On. Show demais. Não pode faltar. Astro World Ciclone. Esse pra mim foi a melhor Asa Delta. Blade. Carcaça de Ferro Velho. Explorador da Tempestade. Manda-chuva. Personalizado que o Anônimo fez. Toma Bomba, tanto no seu estilo sombra ou no seu estilo padrão. Padrão curto. Mas o que a gente prefere é no sombra, né? Exato. Manda-chuva Magnamo da Marvel. Top esse da Marvel, cara. Top demais. Maleta de Espólios. Força Bruta. Hyperboard. Não tenho o que falar, sem comentários. Equalizador. Toca discos.
e 2020. Bye, bye 2020. Qual você vai escolher, Fred? Eu vou de manda-chuva. Sério? O que eu fiz? É. What the hell? De rastro de fumaça temos Save Iluminada. Groot. Alvo Adquirido. Oh, Laboratórios Y. Celestial. Galax. Estandarte de Voo. Cães do Mar. Queda Espiritual, que pra mim foi o melhor. Espírito da Vingança. Voo Hipergaláctico. Mergulho pelas Estrelas. Voo da Cavaleira. Glória Eterna. Qual você vai escolher, Fred? Eu vou de Celestial. Sério? Sério. E o envelopamento? Qual você separou? Envelopamento anônimo, temos Chamas da Caveira. Motoqueiro Fantasma. Desvio Angular Vulcânico. Esbanje Estilo. Ano Novo 2020. 2020! Arsenal do Caçador. Ó, oh, Caçadores da Selva, top. É, Batedor Galaxy. A Luz do Infinito. Borda Prismática. Ó, oh, Temporada X. Cavaleiro Renomado. Top. Assassino. John Wick. Vermelho Sigiloso. Glória Eterna, né, Fred? Sombra Vingativa. Espírito da Vingança. Sinalizador Hipnótico. Top, eu curti, Fred. Confete. Muito show. E selo Sombra. Sombra não pode faltar, né, Fred? Eu vou de Chamas. Top. Esse combo, Fred, eu curti demais. Eu também, Anônimo. Bora que bora pro segundo combo, Fred. Bora, Anônimo. Tô doido pra saber qual vai ser o segundo combo que você vai fazer, cara. Sério? Sério. Bora que bora, então. Vamos lá. Anônimo. Eu vou de pacote de bigodes no seu estilo vermelho. Top, Fred. De picareta, deixa eu ver. Anônimo. Diga. Vou de Machado Doce. Eu curti Machado Doce com ela, ficou top. De Asa Delta, deixa eu ver. Eu vou de um. Show. De Rastro de Fumaça, eu vou de Alvo. Alvo. Gostei. Anônimo. Diga, Fred. De envelopamento, temos... vamos de Cavaleiro Renomado. Eu gostei desse envelopamento, ficou top. E esse é o segundo combo. Top. Pros dois eu dou nota 8 até agora. É? É. 8? 8. Eu vou de Espada do Andarilho do Dia. Ficou show. Ou de Correntes do Fogo Infernal. Sério? Sério. Vou de Manda-Chuva Magnamo da Marvel. Eu gostei. Vou de Groot. Nossa, ficou legal. E o envelopamento? Vou de Borda. Sério? Ó, ficou 4. Da mesma raridade. Top. Anônimo. Fala, Fred. O senhorito poderia montar um combito? Bora que bora, Fred. Coloca as katanas do Deadpool, deixa eu dar uma olhada. Top. Deixa eu ver o skate. Top. Deixa eu ver a gatinha. Não gostei. Coloca o skate. Top. Eu quero a visão. Oi, visão. Glider, eu quero do Blade. É, o do Blade pra mim foi o melhor. O rastro de fumaça, eu quero o da cavaleira lá de baixo, você já usou ele? Não, achei que seria desse. Mas pra não imitar você, eu vou com aquele da cavaleira. Oi, eu não usei. Qual que você não usou? Esse. Então, vou pra não imitar você, eu vou com ele. Eu não fui com aquele. Não, então coloca ele, eu pensei que você tinha ido. Aí, ó. Ele ficou top. Ficou. Desce pra cá, pra cá. Você já foi com esse? Deixa eu ver. Nope. Então, vou com ele.
E esse é o combo do Anônimo! Galera, agora eu gostaria que vocês votassem qual combo que vocês mais gostou, não é não, Fred? É isso aí, Anônimo. Para nós trazermos uma gameplay, não é não? É isso aí. Contamos com o seu voto, meu amigo, minha amiga, não é não, Fred? Meu parceiro ou minha parceira? É isso aí, nós vamos ficando por... aqui. Um abraço do Anônimo. Um abraço do Fred Floyd. Valeu. Falou. Fui. Tchau, tchau. Tchau. Tô te esperando na live das 10, hein?